E aí galera, beleza? Fala Fedu. Hoje galera, começando mais vídeo do canal. Deixa aquele gostei, se inscreve no canal, então vamos nessa. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. É aqui galera que eu deixei resumir de noite. Então vou pegar eles agora pra colocar eles pra tomar um banho de sol. Vocês vão ver, beleza? Aí eu peguei. Eu deixo essa caneta aqui em cima, galera. Mas deu frio, mano. Tá um mal frio louco em São Paulo. Calma aí. Eu consigo tirar com a mão. Consigo. Olha eles aí. Tá com frio, bebezinho. E se antes vocês reclamar, falar, cara, que tem aqui na porta. Isso aqui pro Quinta-Catinga não sair, que ele é muito esperto, mano. Ele tá começando a abrir essa portinha aqui já. Ó, vamos portar, volta pra fora, não consegue abrir. O bico dele aqui, ó, empurra pra fora. Vamos lá colocar e tomar um banho de sol. Banho de sol é bom pra eles. No horário das 10 até umas 11 horas é bom pra eles tomar banho de sol. É bom que eles recebem vitamina para as penas dele começam a crescer mais rápido e deixa a pena mais brilhante. Vamos lá que tomar um banho de sol. Aí galera, coloquei para tomar banho de sol. Coloca a camiseta ali em cima porque a metade de sombra e metade de sol. Eles ficam um pouco no sol, depois eles começam a ficar irritados do sol e eu passo sombra. Entendeu? Daqui a pouco eu pego eles. E aí rapaziada, aí acabou de sair do banho de sol. Se for dar banho de sol aos passarinhos, dá, que é bom pra eles, ganha vitamina e fortalece também as penas dele, beleza? Falou! Vídeo novo segunda, quarta, sexta e domingo às 10 da manhã. Vídeo novo segunda, quarta e sexta e domingo às 10 da manhã. Então deixa aquele gostei, se inscreve no canal, eu fui!